alone. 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 Qui dit étude dit travail, qui dit taf te dit les thunes, qui dit argent dit dépense, qui dit crédit dit créance, qui dit dette te dit huissier, lui dit assis dans la merde, qui dit amour dit les gosses, dit toujours et dit divorce. Qui... Show de bola, galera, muito bom dia! Hoje estamos aqui em Messejana, na inauguração bacana da nossa loja linda, olha que legal! Eu, o meu amigo lindo, segue-se também, Martin Félix, o charada e as minhas charadetes. Linda noite pra você fazer uma festa muito massa, hein? Já tá todo mundo, já tá toda bola dentro pra você também, é! Ça, ce serait la mort. Quand tu crois enfin que tu t'en sors, quand y'en a plus, eh ben y'en a encore. Est-ce la zik ou les problèmes? Les problèmes ou bien la paix? Et tout le monde déjà sabendo. Para você fazer a festa, nossa loja linda, Lu. É aqui nesse jogo, não esquece o nome. Tá chegando, aproveitando. E levando pra casa muito marca, seu melhor vizinho pro Brasil. Vamos, joelho, vamos pra cima. Vamos, joelho. Fazendo a festa, levando para casa, olha, várias marcas e modelos, tudo com o melhor preço no Brasil. Agora converso com ele, que é proprietário, e também estilo, é um cara que é estilista, é médico, doutorado, é uma escolha. Mais conhecido como compadre. Compadre, manda pra gente aí, compadre, como é hoje tá fazendo essa inauguração bacana, loja linda, Lu. É muito emocionante porque a gente está realizando um sonho meu e da minha esposa também, né? É um sonho muito, assim, de muito tempo já, de trabalhar por conta própria e ter o nosso próprio negócio. Para mim é emocionante mesmo. Muito bom. E o que o nosso cliente vai encontrar ao chegar aqui na nossa loja linda, Lu? Primeiro, um atendimento excelente. Porque isso eu sei que tem, que a minha esposa é uma ótima vendedora. E... roupas bonitas, um lugar agradável, muito amor. Olha, carinho, que lindo, olha você que está em casa. Felicidade, amor, carinho. Você que está em casa agora, você que está com fome, com sede, está sem amor, bichinho, coitado. Olha, corra agora você também para a nossa loja Linda Lu. Aqui você tem amor, aqui você tem carinho, você tem abraço, tem aquelas coisas assim, entendeu? Porque o amor supera tudo, é, não é, pai? É assim. Então, deixa um recado pro pessoal que tá em casa nos ouvindo, manda seu alô, agradecimento. É, que todos venham e façam parte também da Linda Lu. Um abraço pra todos. Show de bola, então, você ouviu? Charadetes. Dá um tchauzinho pra mim, ó, meus amores. Olha aí, coisa linda. Só eu, Chara, aqui dentro. Se você não tem, vamos vir agora também na nossa loja linda do Rio. Um beijo do Mago, tchau, tchau e até a próxima. Fui! Vamos, joelho, vamos pra cima. Vamos, joelho, vamos pra cima. Vamos, Olha pra dentro, pra fora, pra fora, pra dentro.
Ah, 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 ah